noite. Oi, papai. Te abençoe. Tá. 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 Tchau, até amanhã, viu? Tchau, pai. Tchau. Cuidado aí pra não cair aí, viu? Boa noite, galera do YouTube, salve, salve, um abraço pra todos. Botou o carregador aí dentro da bolsa? Botou o carregador? Hã? É. Diretamente Fortaleza para todo o Brasil. Um abraço aí pro meu amigo John Betinho. As lives dele é show de bola. Vamos compartilhar aí a live do John Betinho. Família na estrada também. Toda noite estou lá participando das lives. Estou indo aqui pro meu trabalho. O povo que não me conhece aí, trabalho em condomínio. Uma noite, outra não, tem que sair para ir pro trabalho. Em Fortaleza. Deixa eu passar o sinal depois que está aberto para a gente. Quero agradecer aí todos os meus inscritos aí. Meus inscritos são fiel. Se inscreve.
mantém inscrito no canal. Eu faço o mesmo. Um abraço aí meu amigo da 3250, faz lá no live também. Show de bola a live dele. Eita, vamos chegar atrasado hoje. 6 horas. Tem companhia no trabalho, é meu filho, ele vai aqui na garupa, nem caladinho. Não fala nada. Quem manda leva ele. Dá uma roupa. Maior é ser motoqueiro. Esse negócio é perigoso. Cortando aqui o trânsito, nosso trânsito de Fortaleza. Calma, sem pressa, que é pra não acontecer nenhum acidente. Tem uma galera assim aí que não respeita muito não. Engarrafamento desse. Estamos aqui cortando o carro devagarzinho. Eita, menino. Se não vem nenhum motoqueiro. Vai deixar o corredor livre pra gente passar não. Cuidado no trânsito, principalmente quem anda de moto. Bota a mão não, bota a mão não que... Não, o cara lá tá de botar a mão, a pessoa batendo o retrovisor dele. Bota a mão não.
bloqueou por aí. Ah, meu amigo, pode ir. Tá. Será que é jogo? Aqui é nosso trânsito da capital, Fortaleza, Ceará. Tá gravando. E vamos que vamos. Podemos andar aqui, mas vamos, é o jeito. Aqui é só faixa pra onde? Ou não, não, é dali pra frente.
cara deitado em cima da moto. Seu sonho é uma Honda. Se quiser fazer uma doaçãozinha da Honda aí pra mim, eu aceito. Doaçãozinha que sai caro, mais de 20 mil. Ninguém vai fazer essa doação. Sim, é dia de jogo hoje, é por isso. Agora pra nós sair daqui, meu Deus, só deu nada. Por aqui. Vixe, passa não pra ali. Passa não pra ali. Vai começar agora. Se fosse na saída, meu, ali você passar isso aqui. Castelão. É um castelão. Jogo.